criança, na verdade. Tinha uns 4 anos. E a gente entrou num lugar, tipo uma fazenda abandonada, que era muita sujeira mesmo. Aí a gente encontrou duas mulheres no local. Aí a gente perguntava, só que ninguém sabia da informação. Só que, tipo, tinha muita gente perseguindo a gente. Eu, meu irmão e mais uma criança que tava com a gente, que eu não sei quem que é. Aí a gente entrou dentro dessa fazenda. Aí meu irmão, tipo, eu tava descalço e meu irmão, eu falava com meu irmão assim: Pablo, eu tô descalço. Ele falava comigo assim: eu vou te dar meu chinelo. Só que ele não me deu o chinelo dele. Aí a gente entrou dentro dessa casa. Aí a gente entrou dentro do quarto que tinha muito, muito, muito osso. A gente não sabe se é, eu não sei se é de animal ou humano, mas a gente via pele de porco no quarto. E a gente fugiu com medo. Eu tava fugindo com medo e ele correu atrás de mim pra poder me pegar e me jogou pela janela. Não que ele me jogou pela janela pra me sair pra fora, só que eu não caí pra fora. Eu continuei em cima da janela, tipo uma sacada, né, que falam. Tipo uma sacada e fiquei lá em cima. Aí ele pulou pra poder me pegar de lá de cima. No que ele pulou, ele viu um porco comendo um negócio, ele foi pegar tipo uma lixeira cheia de lixo, e jogou no porco e falou com ele assim: sai daqui, seu porco sujo. No que ele virou de costas pro outro barracão que tava no local, chegou um fazendeiro e atirou nas costas dele. Aí no que atirou nas costas dele, ele girou. Na hora que ele girou, ele viu outra pessoa. Tinha uma pessoa loira, de um cabelinho meio de índio. E virou outra pessoa e eu gritava. Tipo, minha mãe já tinha morrido também. Minha mãe era tipo um espírito que eu conversava com ela. Aí eu gritava pra minha mãe: não, mãe, deixa ele morrer, porque ele é a única pessoa que eu tenho e tal. Aí minha mãe falava comigo assim: não, mas ele tá na hora dele ir. Aí eu gritava e chorava. Aí eu acordei. Thank you.
Eu comecei na verdade com 17. Trabalhei desde 14. Eu nunca fui, como se dizer, ninguém nunca me ajudou a estudar. Se não fosse por conta própria de ter formado e estar seguindo em frente, eu não tinha formado, não estava aqui. Eu não era ninguém, na verdade, né? Porque foi isso. É muito preconceito com isso. É muito preconceito. Até porque, meus amigos, e é muita briga, então eu tô moro sozinha por causa disso. É humilhação o tempo todo. É humilhação o tempo todo, né? Eu tô pro serviço. Mas é porque eu não me sinto bem. Eu já tentei trabalhar atrás de uma mesa, só que eu não consigo. Deu certo, fiquei lá um mês fazendo um teste. Entrei trabalhar em loja de óculos também, não deu certo. Porque não é uma coisa que eu gosto de fazer também. É uma coisa assim. Eu não gosto de ter parado, eu gosto de estar sempre movimentando. Levantar, segurar ele mais. Uma tinha 12, a outra tinha 10 e uma tinha 8. Eles chegavam, era 11h40. Dava um banho nela, dava comida e colocava ela no escolar. Ela ia para o escolar. Mas foi torturante. Eu ficava apavorada, né? Você tem noção. Ela não mexia em nada, nunca mexeu na cozinha. Até hoje não sabe fazer. Eu nunca deixei dela, então nunca aprendeu. Aí ela, eu deixava os brinquedos dela, ficava espalhado no meio da casa, ela brincava com os brinquedinhos. Deixava uma bandeja de café da manhã dela prontinha, em cima da mesinha de centro. Ela tomava café, deixava iogurte, tudo que ela precisasse na parte da manhã. Nunca mexeu no fogão, mas eu ficava aterrorizada. Ai, lembrei da minha mãe. Uma situação assim, deixa a gente enlouquecida, mas eu precisava trabalhar. E não tinha quem cuidar. Entendeu? Aí eu podia fazer o quê? Cuidado aí, tio Giovanni. Você tá vendo aqui? Ela tá fazendo isso, ela tá fazendo aqui, tá aqui também, ó. Tem que tampar isso tudo. Tem que tampar isso tudo. Ela tá a matrícula ali, depois ela volta, ela sobe, ela tá fazendo o caminho. Tá bom, tudo bem, tá bom. Eu sempre vi minhas irmãs, como que elas viviam com os maridos e algumas pessoas que eu conheço. E eu não tenho certas vidas, tem certa vida que eu não queria ter nenhuma. Ah, então eu nunca tive intenção de casar, nunca tive, sabe, eu nunca tive assim, aquele sonho de casar, igual muitas mulheres têm. Não, só tive o sonho de conquistar minhas coisas só e ter minha vida.
A entrada era aqui, né? Aqui. Aí aqui era a sala normal. Onde a gente está agora? É, a sala, a cozinha. É... teve essas duas portas. Essa aqui já é mais a... depois. Aqui vai ter mais. Isso já é a Karina que... essa é a nova. É a que é a atual. É. Aí tinha esse projeto desse quarto aqui, mas só que depois eu resolvi não fiz. Que ia ser ali, né? Ia ser lá na frente. Que eu tava pensando em fazer um quarto para os meus meninos. Porque o mais velho tava brigando demais, sabe? Com os pequenininhos. A Karina ensinou nós a montar, pra gente ter noção de como é que ia ficar. Por exemplo, se eu quisesse montar um quarto, a sala, aí já tinha os móveis com o tamanho, entendeu? Aí, gente, foi bastante legal. Isso é mesa. Teve mesa com quatro cadeiras, que antigamente minha mesa era com quatro cadeiras, a pia, a cama de casal. Então a gente montou um projeto com esses negócios dentro, com os móveis tipo dentro, pra gente ter noção de onde que ia ficar e como é que ia, né, e o espaço que ia sobrar. A casa não tinha reboco, não tinha piso, não tinha nada. E a gente aprende muita coisa, né? Como se diz. A gente aprende a ser mulher, não depender de ninguém. Encontrar com a Elisa aí pra lá.
recebi um canto, ó. Toda hora chegava a notificação. Silvio compartilhou um artigo com você. Você viu o canto? Silvio convidou você para editar o artigo. Que meio de Silvio. Pois são. Sobrecarga muito grande, né? Então, assim, muitas das vezes também a gente vê que muitas mulheres às vezes desistem por isso. Às vezes tem vontade, mas pensa muito na casa, no marido, nos filhos, o tempo fica muito curto, porque igual, por exemplo, eu tiro base por mim. Eu acordo 5h30 da manhã, saio de casa. Eu só volto pra casa, eu chego em casa 10 para 11, 11 horas da noite. De segunda a sexta. Então, assim, que tempo eu tenho? Nenhum para fazer nada em casa, né? Pra mim, hoje, se torna um pouco mais fácil, porque meu filho já tá com 17, com 16 anos. E nesse momento, eu não acho que tá sendo tão difícil como foi quando eu tentei estudar quando ele estava menor. Que eu tentei fazer uma vez projeto, mas eu não consegui fazer. Na verdade, eu fiquei um ano. E quando deu as férias, eu tive que sair, porque não estava conseguindo mesmo conciliar. E faculdade, assim, a gente sabe que é muito mais puxado do que um curso intensivo, né? Então, sábado mesmo, domingo, às vezes eu perdi a noite de sono fazendo desenhos, fazendo trabalhos e meu filho chegou a ter que, eu cheguei a ter que fazer acompanhamento psicológico com ele porque ele entrou em depressão, aí eu tive que abandonar os estudos. Hoje não, hoje eu voltei, hoje ele me apoia, minha mãe, meu pai e o Elias também, meu namorado, me apoia. Então assim, não tá sendo difícil para mim esse retorno, né, nessa etapa. Há 8 anos atrás foi, hoje não. Agora o meu tem que comprar para atualizar, né? Será que vai acontecer? Eu falei assim, oh, meu Deus, queria ter tanto uma filha, agora eu vou ligar, não vou ter filha mais. Ai, Deus, me deu a Poliana. Ela ameaçou a médica, porque eu fiquei 10 meses dentro da barriga, não foi? Fiquei 10 meses dentro da barriga da minha mãe. Era só, é 9 só, geralmente é 9. Aí minha mãe, eu acho que foi assim, né? Chegou pra ela assim, se fosse minha filha morrer, eu te mato. Ela foi, me tirou lá. Aí foi o dia do parto. Porque eu tava passando a hora já, eu senti que tava passando, né? Eu disse, não, ela não vai morrer aqui não, mas você vai ter que fazer o parto dela. Vai ter que ser hoje. Hoje ela vai ter que nascer. Aí foi o parto normal,
Ela nasceu com 28 centímetros, eu punha ela na caixinha de sapato. Eu te contei. E eu pegava ela na mão assim, ó, e punha ela dentro de uma caixinha de sapato, assim, eu dava aquela pra ninguém deitar em cima dela. Ela era bem pequenininha. Não, talvez, né? Mesmo um pouquinho. Mamãe. Ela te chama de mãe? Trocar essa fralda. Aqui. A formiga picou ela. A formiga picou minha bonequinha linda. Oh, dó. Quem é ela perto desse gato, né? Eu e meu irmão brigando bastante, meu sonho. Aí, tipo, eu peguei tudo, né, as roupas, coloquei dentro de uma mala gigante e saí. Só que nenhum deles tinha ligado. Aí os únicos que foram atrás de mim foi o meu irmão Pablo, que não era o da briga, e a Bianca, que é a filha dele. Foi atrás de mim. Só que a Bianca não era a mesma criança. Não era a Bianca, era outra criança. Eu sempre tô fugindo no sonho. Sempre tô fugindo de alguma coisa. E eu chamava minha mãe, só que minha mãe já não tava viva mais. E eu, tipo, perguntava pra ela por que que aquilo tava acontecendo. É tipo, como se ela estivesse lá, tipo, conversando com uma amiga imaginária. E perguntava ela por que que tava acontecendo aquilo e tal. Aí eu voltei, meu irmão me humilhou bastante, esse que eu briguei com ele. E, tipo assim, eu falei, cara, beleza, eu vou embora. Peguei a Bianquinha e saí. Sabe quando você fica vagando? Você quer vagar no planeta Terra? Tipo isso.